Olá, olá, você, meu telespectador, me encontra aqui no Museu Unimar de Paula, que eu tenho a honra de participar, de ter um carimbo aqui também como participante, como colaborador. Mas hoje eu estou vendo aqui um amigo que revê amigos, que traz amigos de fora. Estou vendo gente aqui do Rio, gente da Bahia, gente de tudo que é canto, mesmo porque o arte de Ibiza, porque hoje é dia de Olivier Mourão, esse artista internacional, homem que acontece não só em Ibiza, mas acontece em Londres. Nosso anfitrião lá, saudade daquele jantarzinho. É um prazer tê-lo aqui na minha exposição. Hoje você está de quê aí hoje? Dá geral nele. Olha, Olivier, de Divinópolis para o mundo. Venga, eu estou aqui um pouco de padre, um pouco de anfitrião e um pouco de festeiro. E um mestre feliz e puro, como uma criança inconsequente. Bem, nós estamos vendo uma exposição maravilhosa. Você fez com muito carinho hoje. Qual é o título dela? Conta aqui pro meu... Esta Moving Figures, Figuras se Movem. Eu fiz uma pesquisa sobre esporte e esse foi o esporte que mais bateu dentro dos movimentos. O futebol mesmo? O futebol. E eu fiz todos os esquetes pela televisão, e inclusive o retrato do Neymar. Pois é, o retrato do Neymar deu o que falar aí, né? Bom, o Neymar está sempre dando o que falar, né? Porque realmente é o melhor jogador. Eu sou um pouco bairrista, eu fiz todos os europeus, o Messi, o Cristiano Ronaldo, mas eu acho que o Neymar tem um lugar nos nossos corações, né? Tá, mas ele teve um quadro especial em função disso. Eu vi ele saindo assim, chama-se Modern Gladiator, uhum. O gladiador moderno. Então, eu acho que o futebol é como se fosse, assim, o ópio do povo. E se não fosse o futebol, nós teríamos muito mais guerras, há muito mais frustrações. Então, as pessoas que se põem todas essas frustrações num time de futebol, eu acho que tem seu lugar. Esquece até o Lula, né? Mas, enfim. Olivier, aqui é um revival da sua trajetória? Da minha trajetória. Esse é o material mais novo do Moving Figures sobre futebol, que é em comemoração às Olimpíadas no Brasil. Essa é a exposição em primeira mão. Depois daqui vai para a FIFA, na Suíça. Ah, que bacana. E também temos Ibizology, que é tudo que a ilha de Ibiza me inspirou. E que são desenhos de colagem e pintura. Vale lembrar que Olivier é uma grande referência hoje em sua casa, galeria, em Ibiza. Lá eu nunca fui convidado, em Londres. Você está sempre convidado. Mas, enfim, Ibiza é uma casa, galeria, não é isso? É uma... Você recebe... É uma residência que chama-se El Mosqueteiro. De verão, né? Uma casa muito grande no qual você está convidado. Uhum. Todos os anos eu faço festas aí, convido um grupo íntimo de 300 pessoas para jantar. Jet Set Internacional? Bom, um pouco daqui e um pouco dali. Tá. Gente bonita, sobretudo, né? Que é mais importante. Bem, só mais uma passando. Uma hora nós vamos falar da sua trajetória todinha. Em Londres também você criou uma network, um ciclo de relacionamento que passa pela coroa, que passa por Rolling Stone, que passa porque pelo seu talento, que é essa arte de interagir, de integrar pessoas em torno da arte e da loucura! Opa! Oh! Sabe o que é? Foi de louco! Eu caí de paraquedas em tudo isso, sabe? Por isso que eu ainda estou assim meio anestesiado com tudo que está acontecendo. Mas eu jamais esperava conhecer tantas pessoas interessantes que me valorizam, que compram o meu trabalho, que vêm nas minhas festas, que gostam de mim. Eu com esse jeitinho meu mineiro, Divinópolis, brasileirinho de Divinópolis, clássico. Última pergunta, você que vive lá fora, qual a imagem do brasileiro hoje em Londres e também em Ibiza? Bom, infelizmente nós temos muita vergonha pelo que está acontecendo nesse inferno político. E de uma forma ou de outra, muitas vezes até quando pergunta sobre o Brasil, deixa passar. Ainda pela direita. Evidente. Mas a gente está esperando por um Brasil melhor, que eu tenho certeza que nós vamos ter. Com arte e criatividade. Vamos muita força. Vou dar onde é o Maurinho Júnior aqui. Olivier Mourão!
Até, Oswaldo. Bem, parabéns aqui. É, acho que é mais um gol de placa no bom sentido. Estou falando gol de placa no Inimar, porque gol de placa também combina com o museu. E aqui no Inimar, você como diretor aqui, vendo essa bela exposição aqui do Olivier, nosso amigo. Bacana, né? É, parabéns, o ano inicia aí com um pé na bola, chutando, é gol, apesar da crise. É, apesar da crise, a gente conseguiu trazer a exposição do Olivier Mourão, que já está há 40 anos radicado em Londres, né? E um cara hiper respeitado. E os quadros, você está usando, quer dizer, não só você, todo mundo está vendo, são maravilhosos. E para a gente está sendo uma honra receber o Olivier Mourão aqui. É a segunda exposição dele, ele fez a última há 4 anos atrás. Estive aqui. E eu acho que ele está melhorando cada dia que passa mais, né? E ele cada igual dia. Vinho, mais... né? É, e ele cada dia mais engraçado, né? E hoje tem um mix de network aqui, ó. É um negócio de louco, eu tô vendo aqui Neneca Moreira, tô vendo a Regininha. Ele ressuscitou gente de tudo que é canto do mundo aqui, né? É verdade, mas por quê? Porque ele é um cara muito querido e muito diferenciado, né? Foca ele um pouquinho ali, ó, porque ele, eu te garanto que ele é mais importante do que eu. Então é o seguinte, mas ele realmente é um cara hiper diferenciado e as pessoas gostam dele pelo que ele é, não só pelo artista. Pra fechar então, aqui. Eu agradeço muito a presença dele e de todos vocês aqui e espero que a visitação seja grande, à altura da grande exposição que é do Oliveira. O ano promete aí, apesar da crise? Eu acho que sim, que a crise, ela é cíclica, né? E eu acho que mais hoje, mais amanhã, essa crise acaba. Okay, entendeu? Querido, grande abraço. Heitor, você veio da Bahia trazendo o glamour da Bahia, mas a Bahia também no foco no mineiro. O mineiro que você conhece bem de perto. Quem que é ele, Olivier? É velho amigo? Velho é consideração amigo. É pela obra ou pela amizade aqui? Pelas duas coisas. Eu sou baianeiro, baiano mineiro. Você foi diretor de museu em... No museu muitos anos. Hoje Salvador, eu continuo, né? Na área cultural, mas de uma outra forma, como investimento e tal. Olivier é um querido amigo de muitos anos e um grande artista. Para mim foi uma surpresa ver o Olivier, depois de tantos anos, fora de Minas, em Londres, em Ibiza, tá fazendo um trabalho tão representativo com essa brasilidade que ele consegue as cores brasileiras, ele tem um signo, uma referência brasileira. Isso é muito bom, mostra que a arte contemporânea brasileira é importante, mesmo que o artista esteja fora, continua com esse signo interior. E o Olivier é uma surpresa, um espetáculo do que eu estou vendo aqui. Prazer em vê-lo, grande abraço. Prazer em vê-lo. Bem, a designer Lígia Doran. Vem cá, prestigiando independente de arte, que é um artista cheira o outro, no bom sentido, com né? Certeza. Um inspira o outro. E o trabalho do Olivier aí dá para fazer uma empatia aí com a criatividade, pelo menos, porque uma coisa é joia, né? Olha que maravilha o trabalho dela aqui, né? Isso é uma peça... Isso é uma medalha de São Bento. Mas o trabalho do Olivier, ele está falando de movimento esse ano, né? A primeira vez que eu vejo um trabalho dele com tantas cores especiais. Acho que inspira, sim. Ele está falando do momento nosso também, que está por vir, né? São as Olimpíadas. Fala de coisas que nos dizem muito pessoalmente, o que é o futebol. Que, enfim, acho o trabalho do Olivier muito especial e que vejo uma evolução muito grande nesse novo trabalho da última exposição que eu vi. Feliz, feliz então? Muito feliz. Confraternização hoje da classe artística aqui. Com certeza, muita gente interessante. Eu não conheço especialmente Belo Horizonte. Fico alegre de saber que ainda existem pessoas assim, divertidas, criativas. Bem, nosso secretário Oswaldo, que eu tô rindo aqui porque... Eu perguntei para ele em off aqui, há quantos anos ele conhece o Olivier? Eu também não posso falar também, mas são muitos anos. Né? Chega a ser algumas décadas, não? Algumas décadas. Ele foi uma personalidade em Belo Horizonte, no final dos anos 60, começo dos anos 70. Ele fez festas incríveis no Calabouço, em Ouro Preto, happenings, que saíam em O Cruzeiro e na Manchete. Que isso, cara? Túnel do tempo. O Olivier foi o introdutor do happening em Minas Gerais, da performance, da action painting, tudo isso, todas essas novidades em que envolviam o próprio artista dentro da obra de arte,
ele foi pioneiro aqui. Saiu pelo mundo afora, faz um grande sucesso em Londres. Ibiza. Ibiza, tem uma casa em Ibiza. A gente sempre tem notícias positivas. Através da corte londrina, ou do underground de Ibiza. O Olivier, ele mistura, ele nunca é uma coisa só. É uma corte de louco, né? E underground é uma grande salada, um coquetel que ele faz. Ele sabe fazer isso muito bem, obra de arte, performance, happening, arte corporal, etc. Gostou da exposição? Contemporânea, temos futebol, temos Olimpíadas. Ele é um pintor criativo, mas a obra de arte dele só existe com ele próprio dentro, porque isso faz parte de um complexo em que ele tem uma performance dentro daquilo que ele cria. A arte é uma projeção dele próprio. É um artista muito especial, por isso a razão do sucesso dele. Ele tem que estar presente para fazer o sucesso. E ele nasceu em Divinópolis. Pois é, era como já. Que é uma terra de grandes talentos do GTO. Entre outros, a nossa querida Adélia Prado. E o Olivier Mourão saiu de Divinópolis para o mundo e tem o mundo na palma da mão.